Estamos aqui hoje gravando esse vídeo para agradecer hoje a administração do nosso amigo Márcio Lima por tudo que tem sido feito aqui, né? O acesso hoje, né, que está muito bom esse acesso com essa pista que foi feita aí, né? Através na rua São Pedro, aqui até aqui embaixo, na Cabo Humberto, onde lá era lama sempre, até ruim para os moradores. E hoje a gente está tendo mais um acesso, né, aqui para a fábrica do Frango Favorito. Agradecer em nome do Grupo Favorito, do Grupo Ferraz Frango Favorito, tudo que tem sido feito, né? Só benefícios, trazendo coisas boas para que a gente possa se desenvolver mais, para que a empresa possa gerar mais emprego, porque esse é o interesse dos empresários e o interesse também do nosso prefeito Márcio Lima. Só tenho a agradecer e dizer, não esqueça, vote 11. Vote 11 para que Santa Luzia continue desenvolvendo e a fábrica aqui continue gerando emprego para a melhoria de Santa Luzia do Norte.